Oi galera, tudo bem com vocês? Hoje estou com mais um vídeo aqui pro canal. No vídeo de hoje eu vou estar mostrando aqui pra vocês uma receita, galera. Gente, eu nunca fiz uma receita aqui no canal, mas hoje eu vou estar fazendo uma receita aqui no canal que espero que vocês gostem, porque eu estou fazendo uma receita muito legal aqui no canal, tá bom? Espero que vocês gostem mesmo, tá bom, galera? E me siga no Instagram, galera. Meu Instagram se chama Rebeca Aventuras. Oi, tudo bom? Tudo bom? Meu Instagram se chama Rebeca Aventuras. E Rebeca Aventuras TV. Eu vou estar deixando o nome do meu Instagram aqui na descrição. E a receita do bolo também aqui na descrição, tá bom, galera? Eu não vou fazer o bolo à mão. Eu vou fazer o bolo com esse pacotinho aqui, tá bom, galera? O pacote, tá bom? Que ele já é pronto, só precisa de leite e ovo, tá? Então, vocês vão precisar de 150 ml. Vocês vão precisar de 150 ml de leite. Vocês vão precisar de um pacotinho desse daqui. Vocês vão precisar de farinha. É farinha, né? Pra untar. Farinha de... Pra untar a forma. Farinha de trigo pra... Como é que chama? Untar. Untar a forma. Untar. Tá, galera? Vocês vão precisar também de 3 ovos, tá? 3 ovos inteiros? 3 ovos inteiros. Tá? E vocês vão precisar de maisena. Maisena não, margarina. 3 colheres. 3 colheres de margarina. E vocês vão precisar... Vocês podem também fazer numa vasilha, né, mãe? Com uma colher, mas eu tô fazendo aqui assim na batedeira, que é mais prático, tá, gente? Vocês vão precisar de uma forma e um recipiente e um negocinho assim que separe assim, tá? E uma colher, tá? Então bora lá começar, mas antes de deixar muito like, meta 70 mil likes. Se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações pra você ficar por dentro de todos os novos. Então, bora lá, galera. Então, galera, vamos lá. Primeiro de tudo é quebrar, né? Isso. Quebra. Isso. Agora o que você vai fazer? Você vai colocar a gema aí. Gente, eu seguro pra você. Segura aqui um pouco. Vai, abre. Isso. Isso. Põe aí no cantinho. Pode por aqui? Isso. Aí você vai separar. Agora eu vou quebrar o outro. E a gema você vai separar, viu, gente? Você vai derreter só a clara e vai... Bater a clara. Bater a clara. Vai. Aqui. Prendeu. Gente, eu sou um desastre pra fazer essas coisas de culinária. Calma, calma, que tá tirando aqui ainda. Agora a gente vai aqui, ó. Muito joinha. É minha mãe, gente, tá? Quebrei. Eita! É a primeira vez, galera, que ela tá fazendo um bolo sozinha. E hoje ela já fez o arroz, ela só tem apenas 9 anos. E também, galera, eu tô fazendo aqui, né? No canal, o primeiro vídeo de receita. Vai, agora você bate a clara. Pode bater. Você aperta aqui. Aqui? Isso. Abaixa. Isso. Peraí, vamos ligar, né? Vamos Sem ligar. ligar, galera, não tem como, né? Vamos ligar. Vamos trazer a câmera um pouco mais pra frente, levantar a câmera. Pode ficar pra trás a câmera mesmo? Vamos fazer assim, ó. Traz um pouco mais a batedeira pra cá, senão não tem como. Bem mais. Pra passar por cima. Agora eu vou levantar um pouco aqui, ó, pra poder conseguir vocês me verem. Aí agora vocês vão precisar do quê? Bater. Vai precisar bater, tá, gente? Vocês vão precisar bater, ó. Até ficar neto. Até ficar branco, né? Bem neto. Até ficar bem neto, gente.
Ó, tome muito cuidado, gente, porque quando vocês forem enfiar a colher aqui, tome muito cuidado pra poder não bater ali naquele negócio. Não faz assim. Não, assim, ó. Gente, tá ficando neve já. Gente, eu tô tão feliz que eu tô fazendo um bolo sozinha pela primeira vez. Minha mãe só tá me ajudando em mínimas coisas. E essa gema vai fazer alguma coisa? Ah, depois. Ó, já tá quase bem neve, ó. Deixa muito like, hein, galera? Você tem que no like. Vai virando lá a batedeira. Tá neve já? Tá bem neve já, não tá, mãe? Ainda não. Tá bem neve já. Você vai ficar gravando aqui também? Tá? Pode gravar aqui, ó. Olha, gente, como é que tem que ficar a consistência mais ou menos. Assim, mais ou menos, a consistência tem que ficar, gente. Tá mais ou menos assim a consistência. Aí você vai girando. Eu tirei a câmera dali, gente, porque pra poder mostrar eu um pouco. Ó, já tá ficando bem massinha. Quando ela ficar bem fluffy, né? Tipo, espuma de barbear. Já viram espuma de barbear? Que nem isso. Bem fluffy. Eu fico imaginando. É tão incrível como é que a farinha, ovo, leite pode fazer um bolo. Né, gente? Uau! Tá bom já, né? Ó, tá bem? Tá. Agora você já pode. Agora Pronto, você já gente. pode colocar as Eu vou as colocar gemas. aqui, ó. Vocês aqui agora. Pronto, agora já pode colocar as gemas, né? Aqui, ó, gente, as gemas, ó. E 3 colheres de manteiga. Ó. As gemas. E 3 colheres de manteiga após. Não precisa bater não, né? É que vai bater, né? Não, tô falando. 3 colheres de manteiga após a gema. Isso. Uma, tá bom? Tá bom? Assim, ó, gente. Uma. Tem que lavar a mão, viu, gente? Eu acabei de lavar a mão ali. Meu Deus, peraí. Grudou um pouco aqui, né? Mas... Bate na batedeira, isso. Aí. Dois. Se você quiser, pode deixar ali, mãe. Aqui, ó. Deixa Não, aqui, é ó. pra você mostrar que você tá com o jeito que você tá fazendo. 2. Nossa, vai ficar tudo grudento na minha mão. Depois eu vou ter que lavar depois que eu for mexer em outra coisa. Tá bom, não, todo mundo não pode colocar muito não. 3. Agora você bate. Agora a gente vai bater. Limpa a mão. A produção tá me ajudando. Eita! Já está esperando pra descongelado. Tá, ó, faz assim, ó, pra poder mostrar mais um pouco. Tá. Gente, ó. Pode mexer um pouco assim? Não, deixa eu... Mexe com a... Certo. Vou colocar aqui mesmo, depois você limpa a ponta.
Agora, você vai abrir o pacote. Agora, gente, eu vou abrir o pacote. Opa! Agora você pode desligar. Desligar aqui, peraí. Deixa eu só arrumar a câmera aqui. Abre o pacote. Abrir o pacote. Então agora, gente, eu pausei ali um pouco pra arrumar a câmera. Agora eu vou abrir o pacote. Pode ir assim? Isso, despeja tudo e põe pra Despeja bater. tudo? Tudo. Tá, vou despejar tudo aqui, ó, gente, ó. Não precisa ser dessa marca, tá, gente? Pode ser de qualquer marca, não precisa ser desse gosto. Pode ser de qualquer gosto. Isso. Agora mexe um pouquinho com a colher. E Agora eu vou põe pra mexer um bater. pouquinho com a colher, gente. E eu vou pôr... Oh, neném aqui. Eu vou pôr pra bater, ó. Ai, que delícia. Parece uma massa... Sabe aquela massinha, gente, massa areia? Não parece? Agora tenta tirar da colher e passa o dedo pra Eu vou tirar. melar toda a minha mão. Tá ficando legal. Tá ficando muito bonita, gente. Não tem cor. Pode pôr o dedo? Agora vai, agora bate. Será que tá bom? Vai, bate. Agora eu vou bater. Ah, tem que apertar aqui. Descer. Tá girando sozinho. É que ele começa a girar. Agora você vai despejar aos poucos o leite. Devagar, mexe ele, segura. Tem que tomar cuidado pra não cair o leite, né, gente? Ah, e o forno tem que estar pré-aquecido, né, mãe? Porque senão... O forno tem que estar pré-aquecendo. Espirrou um pouco aqui em mim, mas tá tudo bem. O forno tem que estar pré-aquecido, senão não dá certo, entendeu, gente? Vou pegar aqui, ó. Pra colocar no fogão. Derrama mais um pouco de leite. Até esse pouquinho agora. Vocês vão derramando aos poucos, tá, gente? Pronto, já acabou. Vê como que tá a massa. Tá muito mole. Tá mole. Ó, parece um pouco... Tá um pouco dura, mas também tá muito mole. Ó. Gente, ela só tá fazendo isso pra mim, só vendo. Tem massa aqui no fundo, tá vendo? Eu percebi que dá um pouco dura. Gente, tem massa no fundo.
massa de novo com a colher assim, tem que lavar. Não é mais fácil uma vez? Eu lambei um pouco a manteiga. Quem gosta de manteiga aqui, coloca nos comentários. Não dá muito. Como é que é o nome do bolo? Bolo festa. Pronto, tá bom. Gente, era bolo festa. Pode ligar? Agora se levanta. Aqui. Não, faz assim, ó. Com ela ligada um pouquinho. Só pra tirar. Aí. Só pra ela tirar. Nossa, o motor tá saindo. Agora você explica que você já untou, você colocou manteiga. Gente, eu já untei. Minha mãe, na verdade, né? E ela já colocou a manteiga, então já tá tudo aqui untado, ó. Tá vendo, ó? Não tem nenhuma... Tem sim uma farinha, né? Mas eu já aqui untei. Agora a gente vai colocar a massa, né, mãe? Pode colocar a massa? Pode. Vai colocar sozinha? Aham. Agora a gente vai colocar massa. Ih, caiu aqui em volta. Não tem problema? Você tem que rapar aí em cima, porque senão ele vai... Endurecer aqui em cima. É. Ó, vamos deixar cair tudo. Vai ficar muito bom esse bolo. E a gente vai pôr confetes, né, mãe? Depois, né? É. Posso te ajudar a rapar? Uhum. Só que eu quero comer. Peraí. Eu coloquei na boca essa colher, não tem problema, não? Você lavou, né? Não. Lavou, não lavou? Não. Você não lavou? Essa aqui é a outra. Ah. Toma, agora chega. Agora vamos levar para o... Forno! Tá, agora minha mãe vai levar para o forno enquanto... E quantos minutos é, mãe? 50 minutos. Quase uma hora. 40, 50 minutos. É de 40 a 50 minutos, gente. Não, brincando. É de 50 minutos mesmo, gente. Quase uma hora. Então, gente, daqui a pouco eu volto pra vocês, tá bom? Na hora que estiver pronto. Então, galera, eu tô voltando aqui porque eu tive que fazer a segunda parte, porque quando eu fui ver, acabou a bateria, então agora eu tô pondo aqui o celular pra carregar, porque eu não tô gravando com câmera, eu tô gravando com o celular. Então eu tô pondo o celular aqui, tá carregando meu celular, e eu tô gravando aqui pra vocês a segunda parte do vídeo, porque a primeira não deu muito certo. Então, né, vamos lá, né, gente, ó. Olha que bolo maravilhoso! Tá muito bom esse bolo, gente. Eu coloquei também cobertura de chocolate e depois coloquei... como é que chama isso? Esqueci o nome. Mas eu coloquei esses confete. Então vamos lá, minha mãe também quer um pedaço. Vamos ver se eu corto bem, gente. Vamos ver se eu sei Cuidado cortar. com a sujeira, tá? Será que eu sei cortar, mãe? Você quer a primeira camada ou a segunda? Tem duas camadas aqui. Não, quero o quarto inteiro. Tá embaixo. Parece que tá bom, hein? Eu vou colocar um pouco de confete aqui, ó. Gente. Um pouco de confete aqui, ó. Cadê? Aqui, ó.
Ó, gente, ó. Bolo maravilhoso. Então, eu vou provar aqui um pedaço. Pera, eu tô fazendo um pedacinho aqui, ó. Vou provar um pedaço de cenoura. Tá muito bom. Tá muito bom. Tá bom? Com manteiga vai ficar melhor ainda. Passar um pouco de manteiga no meio em cima, gente. Ah, pode comer. Mas só isso, o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado da primeira e a segunda parte. Né? Um super beijo. E até o próximo vídeo. Tchau! Ai, sigam no Instagram. Vai estar aqui na descrição. E o modo de fazer também. Tchau!